no ataque, vamos ver. Tá lá o escanteio para ser cobrado que favorece. Já cobrou, vai bater, se bateu o árbitro parou. Gol! Do Chacas reunido, o zagueirão central Roscão foi lá numa bobeira da equipe do PSV. Ele cabeçou no canto baixo do goleão, do goleirão BA, fazendo agora a bandeira tremulando, tremulando. É gol, tem franguinho na panela. O site que adora você. Levantou, levantou, falhou, goleiro, gol! Gol! É ele, Juninho! Juninho, uma cobrança de tiro esquinado. A bola ganhou uma, fez uma curva, traiu completamente o goleiro BA, que para mim falhou. Agora a bola fez chua, chua, chua. Tem franguinho na panela. É ele, Juninho. Vai que vai, vai que vai, vai que eu vou gritar, gol, vou gritar, gol, vou gritar. Ah, que bobeira! O Pedro Batista estava preparado, é? Gol! É do Chacras reunida. É, a imagem me traiu um pouquinho aqui, mas agora a bola fez chua, chua, chua. Tem franguinho na panela. Mais um gol do Chacras reunida.